Boa noite. Boa noite. Estamos aqui na igreja da Senhora dos Ricos. Vai início aqui o Rapaz de Estrela. Já está a chegar um grupo, porque eu primeiro estive à procura do placado que desse os nomes deles, mas não tem. Vamos ver quando vai chegar agora.
há um incremento de 483 no Corpo Nacional de Escutas. Com cerca de 90 elementos, desenvolve a sua atividade de técnica de risco, tendo como finalidade o desenvolvimento integral de criança e de jovem. Segundo o método criado pelo seu fundador, Lord Bent Power, dotado da sociedade de membros ativos e participativos, tem uma visão feliz do mundo. O título é A Senhora de Estrela, letra de Lázaro Raposo, música de Miguel Batista e é composto mesmo por 90 elementos. Um forte aplauso, por favor.
ter mais um forte aplauso, desde este salto com a nossa direção de cura. O quarto grupo já se faz chegar também, é o grupo Folclore de Rios. Criado em 1992, a partir de uma dança de carnaval, adotou de ir mais além antes que se formasse o grupo Folclore de Rios. O grupo se dedica aos costumes e tradições do público galense. Os seus trajes refletem ao público da infância nas suas atividades diárias, como a lavoura, a agricultura e em dias solenes como era o domingo. A viola da terra tem o lado de estar no não ser indiferente a qualquer interesse pela quem nos visita. Peço desculpa ao grupo divino a descer hoje. O descer do grupo aos amigos do divino é um grupo musical tradicional. Amigos do divino é um grupo de raiz da tecnologia dos amigos. A letra e a música que nos vão apresentar hoje é de sua própria autoria. Uma salva de palmas, por favor.
Vossa Frente até no Estado de Liga. Obrigada, Presidente da Junta de Brexit. A estrela do Oriente é a estrela que nos guia, que traz a toda a gente amor, paz e alegria.
Dos dois. Nove nomes. Oh,
Mas abraço-me também dizer que há dados homens que faço parte de grado, estou integrado neste grupo há alguns anos. Quero agradecer ao grupo mais um ano por ter vindo participar nesta tradição, nesta cultura que é a nossa. Obrigado por terem convidado também. E agradecer publicamente aqui ao nosso amigo, ao nosso grupo José Pimentel, que também se disponibilizou para estar aqui a utilizar esta noite. E um abraço muito especial aos amigos e à Junta de Freguesia por esta iniciativa, por não deixar de morrer aquilo que é tanto nosso, que é tanto genuíno, que é tanto das nossas Ilhas dos Açores. Obrigado. Jovens caminhantes, fundado a 24 de março de 1927, ao grupo sócio-religioso da Freguesia de Alives, atualmente composto por 23 habitantes. Ao longo dos últimos anos, quase 25 anos, os caminhantes têm ido sim às atividades que lhes propõem à missão de Deus. Estão ao serviço da Igreja e da comunidade de Fez. O título que está a hoje é Dai as Boas Festas. Letra e música da autoria desconhecida e é composto de 15 elementos. Um forte aplauso.
sexto grupo a atuar, ao grupo de aulas da Senhora da Saúde, é constituído por cerca de 25 elementos, sendo a sua atividade regular, animação litúrgica dominical, as outras finalidades da Igreja Imperial da Senhora da Saúde. O título que nos trazem hoje é Sonora da Estrela, letra de Maria Inês Martins, música de adaptação de Linda Luz, e é composta por 35 elementos. Grupo Coral da Senhora da Saúde, um forte aplauso.
boa noite a todos e aproveitam ainda a presença do Grupo Coral da Saúde, grupo desta paróquia que hoje recebe esta nossa comemoração das estrelas, que nos acomoda aqui à prioridade, a produção de ouvir os vários grupos que hoje aqui vieram connosco comemorar este dia. Pena comemorar fora de horas, mas no fim de semana, como é habitual aqui, também confirando aquele que é já o protagonista de outras festas, com muito mais anos de atividade. Portanto, se não retiramos e não concorrente com outras festas, fazemos sempre uns dias mais tarde. Não sei se o Sr. Padre estará a ouvir ou não, vou deixar o agradecimento, que os pais vêm presencialmente ou com ele, mas agradecer ao Padre Marco Luciano por nos receber nesta paróquia e abrir as portas da Igreja para receber este um evento organizado pela Junta de Freguesia, mas que não seria possível sem a contribuição de toda a comunidade. Agradeço às senhoras que ornamentaram, ou à equipa que ornamentou a igreja. A Junta de Freguesia patrocinou, obviamente, com a compra dos flores, mas o trabalho mais difícil, a arte, esteve nas mãos daqueles que se dedicaram à ornamentação e o nosso agradecimento. Queria deixar de nota também um pedido de desculpa pelo meu atraso, tive imprevistos, pelo menos pensei que não conseguiria estar aqui hoje. Dei o meu melhor, não cheguei a horas, cheguei mais tarde, mas estou. Como é bem de ver, mas também assim, um grande gosto estar com a minha comunidade e no evento organizado pelo Junto de Freguesia, obviamente, é que eu ganhei esta responsabilidade. Dizer a todos que mais um ano passou, parece que era muito dia que estávamos aqui a cantar as estrelas, mas um ano em que muito se passou e que muito temos ainda pela frente, enquanto comunidade, na luta daquela que são as nossas lutas do dia a dia, mas também lutas enquanto comunidade. E falo de. Não sei se talvez um momento mais apropriado, mas quando estamos em comunidade acho que temos o dever também de falar para a mesma. Os últimos dias não têm sido fáceis para os amigos, particularmente para quem vive na zona do hotel, e quero deixar aqui a minha solidariedade, tenho deixado porta a porta sempre que ali estou, a acompanhar aquelas famílias e quem à sua porta tem sempre grandes dificuldades. E deixar o meu compromisso de que nunca mais ficar em paraços para que a resposta digna a nossa freguesia seja possível. E que Nossa Senhora da Saúde, Nossa Senhora das Verdades, Nossa Senhora da Piedade e hoje também Nossa Senhora das Estrelas, a todos que nos iluminem e nos ajudem. Muito obrigada por estarem aqui. Jovens Sementes de Esperança. Atualmente é composto por 14 jovens e 4 coordenadores. É um grupo recente que tem 7 anos de existência. São jovens que terminam o seu curso de catequese e jovens que já receberam o sacramento de Cristo. O CLM é manter viva a esperança de seguir os passos de Jesus e no encontro dos irmãos, deixando a sua marca em todos os locais que muito passam. Fazem 1 ou 2 atividades por mês, tanto religiosas como sociais e livres, sempre a visão do próximo e a forma de descoberta. Em 2023, uma parte do grupo participou na Jornada Mundial da Juventude, como vivenciaram algo inesquecível e de difícil repetição para todos esses jovens que participaram dela. Hoje, apresentam-se aqui de espíritos anéis, acompanhados de amigos e familiares, para prestarem sua homenagem à Senhora da Estrela. O título é Vinhos Cantar as Estrelas, letra de Elizabeth Costa, música de origem tradicional, e faz-se apresentar hoje por 20 minutos. Forte aplauso!
mais um forte aplauso. Organizou então o grupo, ou o grupo Rimas da Terra. O grupo é composto por 5 elementos, mas desta noite vais-te acompanhar familiares e amigos, constituindo um grupo aproximadamente de 40 elementos. Vais-te acompanhar familiares e amigos. O grupo foi fundado no ano 2000, com o objetivo de tocar e cantar temas do cancioneiro popular e tradicional português. A letra e a música de Rimas da Terra. O título é Cantar em Nome de Luz. Rimas da Terra, pronto para o Está aqui o Menetenca, a estrela aqui à frente, o Menete Tiago, é um rapaz grande.
Gripe é bonito, muito bonito. Primas até. Costumo acompanhar-vos de longe, este ano acompanhei, mas como fui fazer o direto para aqui, não estava na dúvida, não ter um grupo para tocar. Mas aqui para a noite vai tocar.
é o grupo de Amigos das Estrelas, é o grupo formado por amigos que se uniram através de Jesus, que estão sempre ao serviço dele. O título da letra é Senhora da Estrela, letra e música de Ana Paula Andrade, e faz-se acompanhar de 25 elementos. Forte aplauso para o grupo de Amigos.
Estão a terminar as atuações aqui de Contar às Estrelas. O último grupo que vai-se fazer apresentar o grupo Fria dos Amigos. É um grupo constituído por cerca de 12 elementos que nos vem animar nesta noite com canções improvisadas na música popular inclusive a Nossa Senhora da Estrela. Um forte abraço.
Yeah.
Imigrantes. Um abraço para todos e boa noite e até uma próxima vez.